Mais aclamada? Demorou, hein? Me deu uma puta fome aqui. Senta aí, deixa eu terminar. Depois vamos visitar os monumentos. Você não tem cara de quem curte comida asiática. Achei que era exótico demais pra você. Por que não me gostaria? Tem macarrão, tem lobo sintético. É só tacar uma pimentinha aqui e listo. Temos a tradicional sopa de fideos da Mama Welles. Você falou alguma coisa sobre uma surpresa ontem? Isso rolou ou eu tô só secolando? Acho que as duas coisas, porque tu esquece dessas minhas. É, acontece que eu bem arranjei um belíssimo trabalhinho. Fala mais. Tipo, pode não ser nada demais, só que quem tá na frente disso é um cara conhecido como Dexter Show. Sou o melhor canal de toda Night City. O Jesus Negão Boladão da Afterlife, edição limitada, em 140 quilos de madeirice banhada a ouro. E como você conseguiu isso? Vendeu um rim, por acaso? Até onde eu sei, o Dex não curte nosso tipo de gente, não. Você? Eu? Não. Mas a Tibane? Ela que arranjou tudo, apresentou a gente. Eu sabia que o negócio estava no papo quando ela bateu os olhos em mim. Até porque, vamos lá. Quem é que resiste a isso? Não? Tá bom, Jack. Senta lá. Dexter DeShawn. Quando foi que viram ele pela última vez? Desembucha logo. Ele andou na miúda nos últimos 2 anos. Dizem por aí que ele tirou nas férias. 2 anos? Porra, isso é exílio, não férias. Que merda que ele tá planejando? Tiver que adivinhar, enfiando pizza na boca com uma mão e tocando uma punheta pra pornô virtual com a outra. O importante é que ele tá de volta e precisa de uma nova equipe. E nos achou. E qual é o lance? Alguma coisa que não envolva morrer? Nuestro Salvador quer te contar em pessoa. Mano, mano, se impressione, però. L'accordo depende de ti agora, chica. Por que eu tenho que ir? Tirou 0 em 1 com a T-Bug sem mim? A história de T-Bug e Dex é antiga. Eu já sou manjado nas quebradas. O Dex disse que só quer te dar um confere. Trocar uma ideia. Olha, bem, afinal, o trabalho é dele. O jeito dele é que as coisas do jeito pessoal. Não é tão ruim assim. A garantia sou eu. Pelo visto, eu não tenho escolha. Dex é o cara certo quando se trata de canais. Me leva mal. Não tenho nada contra o padre ou o Akako, mas Dex é outro naipe. Compreendeu você? Na real, não. É sempre a mesma história. Você chega num lugar novo, o canal fica balançando na gran pirocona, mas com um sorriso na cara, dizendo que vai te arranjar uma pilha de dedinhos. Mesmo assim, você é só mais um nome na lista negra deles. Uma ferramenta para arranjar uma grana preta para a aposta que o cliente pediu para ele. Aí, vocês até contam umas piadas tomando umas, mas não passa de negócios. Estou lleno. Trouxe o teu carro.
Um conhecido me deu na moral depois daquele rolê com os rapinas. Valeu, Jack. Agradeço muito. O Miguel mandou bem. O carango tá tinindo. Parece ser o bala. É o que vamos ver. E aí, vamos dar o delta daqui? Vamos ver como essa lindeza aí tá andando. Pisa leve aí, chica. Acabei de comer. Eu tinha que passar no bico mesmo. Tenho um encontro com a Misty. Ah, é mesmo? Oh, que chica maneira. Me deixa caidinho, sabia? Fala das suas fantasias, neném. Você não é um mestre das suas memórias, pois seus olhos não te pertencem. Ou melhor... Você está só de passagem? Eu trabalhava aqui, só isso. Ah, é? Desde quando você tem esse tipo de tchum? Desde muito tempo. Enfim, não importa. E aí? O que aconteceu com ela? Morreu por acaso? Nada. Trocou de emprego e fugiu da cidade. Por um tempo. Ah, entendi. Tchum, sei. E aí, vai querer dar um alô? Relembrar os velhos dias? Oi, Vê. O Dr. Vector vai te atender agora. Vou ficar por aqui. Tem que colocar o papo em dia com a Misty. Você parece contente. Porque eu tô. Facilita viver assim. Mas a gente tem um trampo dos bons vindo aí. Dom cabeça da Afterlife. Ah, não vai ser perigoso, né? Não te preocupes, mamacita. Somos a prova de bala. E depois sou eu que tô no mundo da lua. Terra chamando Vê. Ou melhor... Não. Alô, tem alguém aqui? Você acredita que aqueles que venderam seus olhos mecânicos resistiram à tentação de olhar por eles? E depois sou eu que tô no mundo da lua. Terra chamando Vê. Alô, tem alguém aqui? E depois sou eu que tô no mundo da lua. Terra chamando Vê. Câmeras dos lugares. Alô, tem alguém aqui? Preocupações. Para eles é tudo um espetáculo. E depois sou eu que tô no mundo da lua. Terra chamando Vê. Alô, tem alguém aqui?
Fala, grande Vic. Tá mais vivo do que nunca. Que bom te ver. Bom te ver também, Faith. Quanto tempo. A que devo o prazer da sua visita? Meu último trampo. Eu tive que me plugar no neurosoquete de uma cliente. E acho que me infectaram. Enxaqueca? Náusea? Fotofobia? Essas paradas? Tudo isso e mais um pouco. Vou dar um jeito em você rapidinho. Além disso, como vai a vida? Conheci um canal novo, Dexter DeShawn. Ele me arranjou um trampo. Figurinha carimbada da Afterlife. Não vou negar. Você subiu na vida. Mas... tá me escondendo alguma coisa, Vic? Só não baixa a guarda, viu? Já ouvi umas paradas do Dex. Ele não é tão tranquilo quanto aparenta. Preciso de um kit novo. Mais ferramentas e não brinquedos, Vic. Tá na hora de dar um tapa na visão e descolar um punho melhor. Sério? Agora? Finalmente? Vi que a porra ficou séria. Peguei um trampo do Dex DeShawn. Tô entrando pra Elite. Preciso de uma tecnologia foda. Bom, não parece pouca coisa, então... Mas deixa eu adivinhar. Ele ainda não te pagou. Para de chorar, Vi, que eu te trago os adinhos depois. Com juros. Você sabe que eu pago, né? Última vez, ouviu? Na cadeira, por favor. Senta aí, relaxa. Óptica Kiroshi, a melhor que eu tenho e deve servir na atual circunstância. Pluga. Kiroshi? Pô, Vic, é essa parada que manda no mercado. Então por esse que vai ser bastante útil. Eu prometi que ia te pagar, mas isso... acho que é demais até pra mim. A gente vai dar um jeito. Agora você tem que se preocupar em voltar com vida, com os edinhos na mão. Analisa e escolhe enquanto eu escaneio. Vê o que tá rolando dentro. Acabou de sair. Um scanner razoável. Mostra os dados na córnea. A cereja do bolo é o disruptor de lente externa integrado. Em termos leigos, qualquer câmera de vigilância vai capturar seu rosto com um borrão. Só lembra de uma coisa.
O seu corpo ainda vai aparecer. Acho que vai dar pro gasto. Também se comunica com tecnologia Kiroshi. Ah, beleza. Pode mandar ver. Aí sim. Vamos lá. Coloca o seu braço de elite aqui. E aí, o que anda rolando na vida do Victor Vector? Sendo bem sincero, nada demais. E eu acho tranquilo ser assim. Eu vivia num mundo em que era tudo assim. Pão, pão, queijo, queijo, preto no branco. E aí, o que rolou? Aí eu liguei o foda-se. Nunca vou ser nenhuma lenda nesta cidade. Mas pelo menos eu deito a cabeça no travesseiro e durmo. Isso aí, obrigado. Agora, uma anestesia para eu fazer a incisão. Tá sentindo alguma coisa? Passo a passo, pô? Sério, doutor? Você tá parecendo dentista. Fala pelos cotovelos. Oh, deixa de ser rancinza. Lembra que eu tô velho e tenho uma mão orgânica trêmula. Vai que escapa. Um minutinho no escuro. Vamos testar. Ver a magia brilhar. Vou te conectar. Talvez você sinta um desconfortozinho no começo. Visão embaraçada, baixo contraste. E aí, como é que tá? Ficou legal pra você? Porra, que fantástico, Vicky! Lindo. Ora... O scanner. Pode levar um tempo para se ajustar, mas, na real, a primeira vez nunca é perfeita. Com quase tudo, né? O scanner deve sincronizar com os seus pensamentos em algum momento e ler as intenções. Eu também injetei um scanner de arquivos da polícia de Night City. Se tu esbarrar em algum arruaceiro, tu vai saber dos podres que ele já fez. Deve funcionar, que é uma maravilha. Saca a arma. Deve dar para ver a contagem de munição e uma mira novinha. E o neurovírus do último trampo? Você verificou? Eu já me livrei dele. Fiz uma varredura completa em você, nos seus circuitos, e pulverizei o bicho. Certificado de dedetização e tudo. Porra, Victor. Nada mal. Nem sei o que dizer, viu? Siga a dosagem direitinho, hein? Duas fungadas agora e duas daqui a uma hora. E isso aí é o quê? Um estimulante leve. Melhora a neurotransmissão e abafa os efeitos colaterais na adaptação do implante. Você é o melhor, Vic. Te devo uma. Mostra pra eles quem é que manda. E quando você entrar pro time de elite, vê se não esquece de suas origens. Não abaixa... Quem tá ganhando? Hernandez? Pô, se fosse antigamente aquele aleijado de uma aluna, já teria beijado a aluna. Agora todo lutador tem o crânio revestido. Absorve 75% do impacto. Você sente saudade, né? Ah.
Como vão os negócios? Ah, não vou reclamar. Os corpos aprenderam a ficar longe. E o Arasaka voltou a contratar mercenários. Todos com implante de última geração. Ainda bem que você tem a Misty pra te ajudar. Ela quebra mó galho. Sim, alugar a loja dela foi a melhor decisão que eu já tomei. Quer saber? Parece que só você em Night City que tá feliz com a situação dele. Quando você chega numa certa idade, perde todas as ilusões. A vida fica mais fácil assim. Como vão os negócios? Ah, não vou reclamar. Os corpos aprenderam a ficar longe. E o Arasaka voltou a contratar mercenários. Todos com implante de última geração. Ainda bem que você tem a Misty pra te ajudar. Ela quebra mó galho. Sim, alugar a loja dela foi a melhor decisão que eu já tomei. Quer saber? Parece que só você em Night City que tá feliz com a situação dele. Quando você chega numa certa idade, perde todas as ilusões. A vida fica mais fácil assim. Cardíaco, não tá lá essas coisas, querido. Eu posso liberar ele, mas você precisa tomar cuidado com o campo de energia negativa e vermelho. Tudo o que for... Escuta, falei com Dex enquanto você tava no consultório. Ele tá no carro, esperando você. Estacionou aqui pertinho, do lado do Gramsci Burgers. Tá, vou tentar conversar numa boa. E a vida, Misty? Tudo suave? Você é a primeira pessoa a entrar aqui nos últimos 2 dias. Antes disso, foi um entregador de pizza perdido. O povo dessa cidade já perdeu toda a conexão espiritual. Mas enfim, sei lá. Tô aqui pra servir, e não o contrário. Escuta, tô com um caso delicado, por isso que te liguei. O número de ataques ciberpsicopatas nessa cidade tá aumentando. Isso não deve ser novidade pra você, mas importa pra mim, por alguns motivos. Tem gente dizendo que ciberpsicose tem tratamento. Sei. E eu sei exatamente o que parece. Mas eu prefiro acreditar em terapias não comprovadas do que numa bala na cabeça. Se eu receber alguma dica de um possível ataque, vou te dar uma ligada. Talvez dê pra você investigar antes da Maxtac aparecer. Mas não esquece, não é pra executar ninguém. Tenta incapacitar o agressor que eu mando alguém pra buscar. Espero ter sido bem clara. Sai de perto de mim!
E aí, Dona Via? Prazer. Dexter DeShawn em carne e osso. Mais carne que osso. Vamos nessa. Se importa se eu fizer uma perguntinha bem direta? Tu prefere viver na paz, ser uma Maria vai com as outras e morrer de velhice mijando na fralda geriátrica? Ou apostar tudo pra ditar a história com um cheirinho de rosas e nem chegar na casa dos 30? Você tá me testando? Não, é que eu gosto muito de falar disso. De quê? Charadas? Não, Dona V. De ontologia. Não, de jeito nenhum. Se liga. Tô de olho num trabalho, troço grande. Nada de ficar assombrando o rapineiro minha boca. Peraí, eu também tenho uma pergunta. Por que isso tudo, Dex? Por que eu? O Jack e o Hotbug poderiam estar aqui. Dava pra ter resolvido tudo numa ligação. Pode me chamar de antiquado, mas comigo a negociação é olho no olho. Eu já tive o prazer de encontrar o Jackzinho no passado. E a fofinha da T-Bug ajudou um irmãozinho meu tem uns anos. E cá estamos nós. Enfim, tem uma missãozinha preliminar especial só pra você. Mas a gente chega lá. Me conta aí, qual é o trabalho? Tem um protótipo, um biochip, na verdade. O trabalho é roubar ele. Simples assim. Uhum. E ele pertence a alguma corp? Arasaka. Mas não tem problema, né? Não, sem problema. É só uma sentença de morte. Território da Arasaka em Night City. Ninguém mexe com eles lá. Dona V, quem não arrisca não petisca. Regra número um da Afterlife. Além disso, eu não sou um cabeça de lata. Não vai sobrar nenhum rastro pra eles seguirem, porque a gente vai agir na encolha. A gente tá se entendendo? Você que pensou nisso? Tem um plano? Duas coisas. Primeiro, uma treta com a molecada da Maelstrom que a gente tem que resolver. Segundo, uma reunião com a cliente que arranjou o trampo. Ela tá apelhadona e quer levar um papo com alguém da equipe. A cliente? Qual é a dela? Por que se encontrar com ela? O nome dela é Evelyn Parker. Não foi fácil verificar. Tive que falar por aí que estava procurando informações. Tá, que mais? Uns parceiros meus de Pacífica chegaram em mim. Falaram pra eu parar de procurar e fim de papo. Enfim, nossa cliente quer se encontrar com alguém que tá de cabeça na parada. Assim, gente que vai encarar o tranco. E eu vou ficar remoto. A T-Bug não curte gente. E o Jack só é bom com certas coisas. Tu sacou o que eu tô falando, né? Meio que só sobra você. E que treta é essa com a Maelstrom que tem que ser resolvida? Deu ruim? Coloca o caco. Tem uma historinha clássica pra você. Um bando de doidão tava por aí tem uns 15 dias, invadiu um comboio da Militech e fugiu com a parada. Os corpos nem sabem que a Maelstrom tá envolvida. O comboio tava carregando o Cabeça Chata, um robozinho de combate. E eu quero essa tecnologia militar de ponta pra mim. Porque se a gente não pegar o robô, nada de chip da Arasaka. Isso aí com certeza não vai acabar num felizes para sempre. Mas não se empolga não, hein? Só dá pra usar uma vez. Então, comprei a parada sem pensar duas vezes. O problema é que quem me vendeu foi um agente que se chamava Greg. Eu disse chamava porque o Greg era o líder. A parada tava certa até 3 dias atrás, quando o amigo e um parceiro dele, um tal de Simon Randall, vulgo Rice, simplesmente deu uma volta no cara. Agora o Rice que tá de frente. E eu não faço a menor ideia se ele pretende honrar a palavra do antecessor. Pra piorar ainda mais a parada, uma tal de Meredith Stout da Militech passou a se interessar pelo comboio. Quem é a Amanda Chuva? Agente Corp, assuntos internos. Tá rodando a cidade atrás do comboio como se não houvesse amanhã. A pista que conseguiu tá amordaçada no porta-malas dela.
O dela tá na reta por causa disso, então ela deve estar ficando desesperada. Pensa bem como usar isso a seu favor. E é evidente que tu vai precisar das informações dessa salafrária. Tô passando agora. Já consegui tudo o que eu preciso. Hora de arregaçar as mangas. Música pros meus ouvidos. Vou preparar a reunião com a senhorita Parker no bar da Lizzie. Mas o cabeça chata é teu. Mais uma coisinha, dona Ver. Boi na sombra ou dedo no cu e gritaria, hein? Até a próxima. Jackzera, eu falei com o Dex. Que onda? El gordo é dos grandes em todos os sentidos. Esse aí não baba no quiabo. Tá querendo mandar a gente nos bicos só pra sacar antes de descolar um trampo responsa. Existe um robô de combate, protótipo militar, que é Maelstrom Robô. Depois o Dex pagou pra tirar das mãos deles antes que os capangas mudassem alguém na chefia. Fiquei sabendo. Royce contra o Brick. Duelo de titãs. É mais ou menos isso aí. O Dex quer que a gente fale com o Royce. Deu os detalhes de uma agente da Militech, mas... não sei como que ela vai ajudar. Maravilha. E tem outro lance. Preciso achar a cliente que passou o trampo pra gente. A Evelyn Parker. Você precisa. E o Dex faz o quê? Passeia de limusine cantando as muchachas? A Parker quer encontrar alguém da equipe. O Dex só concordou com tudo. Eu preciso saber o que ele tá fazendo. E qual vai ser? Maelstrom ou Parker? Quem vai primeiro? A Parker. Acho que eu quero ver ela primeiro. Ver como ela é e o que ela quer. Órale. Nesse caso, já vou a colar no All Foods a dar uma farejada. Hasta luego. Thank you.
tem o que fazer? Querendo. Já fechamos, tá? Thank you.
Thank you.
Ai, porra! Ai, caralho! Não é possível, cara! Que merda! Galera matadora. Tem umas roupas legais aí? Se o seu saldo bancário estiver dentro do conceito legal, então sim. Essa marca é dos Garras de Tigre? Desde quando o gangue vende roupa? Desde que um dos chefes deles decidiu que não precisa mais de um Chun com espinha quebrada. Thank you.
Fala aí, bonequinha. Me dá uma neurodança da boa.